Boa noite, mais um vídeo do Bar Rodrigues na área, beleza, rapaziada? Por aqui. Faz tempo que eu não faço um videozinho. Estamos na área novamente. Peguei essa fanzinha aqui 125. O corre do dia a dia. Correria atrás da motoca, mano, pro dia a dia. Consegui pegar essa fanzinha aqui, 125, show de bola. E vamos que vamos. Parecido aqui como é que tá. Movimento. O caminhãozinho ali na frente, ali, o caminhão atrapalha o trânsito, né? Vamos que brusa. Correria pra pegar a motoca, mano. Cheguei, vi uma moto. E Lorena conversando com o cara com uns papos estranhos. Falei, é golpe essa parada aí, mano. Mas foi lá pra ver a moto. Cara, menino vendendo uma fan na 125. O cara catou o anúncio dela. Aí tava vendendo a moto e negociando comigo aí. Queria que eu depositasse o dinheiro pra ele. Pra depois liberar a moto e me pegar com a menina. O cara acha que eu sou otário, mano. O cara vai falar pra você, ó. Esses golpistas aí, falar pra você, mano, tinha que arrancar o couro dos caras vivos, mano. Aí ontem, eu vi um anúncio no Face lá. Entrei no Face lá, foto de uma moça. Mandei mensagem lá, essa moto tava disponível. Uma fanzinha 2010, tava bonitinha. Aí tava pedindo 3.500 na moto. Aí eu falei de ver a moto. Pedi o endereço, passou o endereço lá em Lorena, mano. Esqueci o nome da avenida lá em Lorena, lá. Não sei se é Targílio Vilela Nunes, Virgílio Vilela Nunes, eu acho o nome da avenida lá, fui lá. Chego lá, pergunta pra um, pergunta pra outro, e o nome da loja que eles me deram era Stock Car. Tinha bosta nenhuma, mano. Aí mandando mensagem, ligando pra moça, a marvada não atendia, mano, não respondia. Aí perguntei pra um cara lá. O cara falou que tinha uma loja de moto ali, mas já fazia 3 anos que tinha fechado. E hoje eu fui trocando ideia com a... Peguei o zap da moça, fui trocando ideia com ela. Perguntei da moto lá, que tinha feito isso no celular da minha namorada. Aí troquei ideia, perguntei da moto, tudo. Falou que a moto tava disponível. Pedi pra passar o endereço. Passou o mesmo endereço de novo. Aí eu dei um tempo, né? Depois mandei mensagem falando que eu tava lá na avenida, que não tava achando a loja. Pronto, já não responderam mais. Aí não sei se eles... Eles devem fazer a gente ir lá. Aí fica marcando na avenida lá. Deve vir alguém pra querer roubar, mano. Sei lá, viu. Golpista desgraçado, mano. E vambora pra Pindamonhangaba. Peguei essa fanzinha aqui com o cara lá de Cunha. Fanzinho tá bonitinho, mano. Show de bola. Já dá pra fazer as correrias do trampo. Eu tava com o Gijotão. Gijotão, eu peguei um carro pra me poder passear com a minha mãe. Minha mãe chegou a fazer uma cirurgia.
Aí eu peguei e vendi a Fazer pra ajudar pra fazer a cirurgia. Peguei um carro pra poder dar um passeio com ela. Aí tava sem motoca, mano. Aí tem que pegar uma motoca pra fazer uns corres, né? Vai pro trampo. Caramba, hein? Tempo que eu não passo aqui nessa avenida de motoca, mano. Avenidinho pra ter radar também, viu? Olha lá pra você, mano. Eu vou dar uma parada aqui na frente aqui. Vou mostrar o contato lá da golpista aqui pelo celular. Galera da região aqui que entrar lá no Face lá pra comprar moto com essa desgraça aqui, mano, já ficar esperto, mano. Acho que eu vou dar uma parada aqui, ó, perto da luz aqui. Aqui, ó. Vou pegar o celular aqui, vou dar uma olhada aqui no aqui, ó. Tava trocando ideia, é o endereço que passou, endereço, Avenida Targino Vilela Nunes 241A, bairro Vila Nunes, cidade Lorena, mano. Tranqueira do cacete, rapaz. Olha como é que tá. Tá, aqui tá o nome de Gabriela Lima. E lá no Face, lá tá outro nome. Se eu não me engano é Beatriz. Ela falou que a moto tava disponível. Ela, senhor, peço desculpa, somos loja, encerramos às 17, o fluxo de mensagem está grande. Eu perguntei, então, como que eu faço pra comprar a moto? Aí passa o endereço. Bando de tranqueira, mano. Fica esperto aqui, ó. Golpista aqui, o número aqui, ó, 12997598040, mano. São os pelantra. Bora. Bora, vambora, vambora. Tá pescando, tá gravando. Estamos no inverno e um calor das moléstias, mano. E a gasolina vai subir amanhã, hein? Vai ter uma alta na Petrobras lá. Gasolina e diesel, vi falar no jornal, mano. Desgraça também que só sabe subir. Falar a verdade, viu? E é isso aí, rapaziada. Até o próximo vídeo aí, se Deus quiser. Forte abraço a todos. Estamos de volta. Fui.